Atenção, antes de começar o vídeo, já se inscreva-se no nosso canal e deixe o like para não perder nenhum conteúdo. Vamos para o vídeo. Atenção, já se inscreva-se no nosso canal e deixe o like para não perder nenhum conteúdo. Thank you.
descrição, se inscreva-se no nosso canal e deixe o like para não perder nenhum conteúdo.